Jovem do interior de São Paulo aplica golpe do falso sequestro no próprio pai. O rapaz veio para Trindade, fingiu estar sob o poder de bandidos perigosos e chegou a pedir 100 mil reais de resgate, mas acabou preso pelos policiais militares do BOPE. Quem que corria atrás de si? Era um carro. Ah. Eu fiquei até tarde. Que carro? Era um Fiesta preto. Corriam atrás de mim, liguei pro meu pai. Pronto. Ah, beleza, aí te sequestraram e viraram antes. Então como te sequestraram? Aí foi esse daí. Certo. Na volta de casa, três pessoas me pararam. Certo. E colocaram a arma pra fora assim do coisa. Era numa bifurcação. E falaram assim, você vai entrar atrás do porta-malas. Fiquei no porta-malas. Certo. Pronto. E só isso. É. E como que você foi no Banco do Brasil e sacou dinheiro sozinho e não tinha ninguém? Ah, e eles estavam aonde? Eles pararam antes. Então por que que eles te deixaram no hotel e você tá sozinho aqui e ligou pros seus pais agora? Exatamente por causa disso. Ah. E cadê os caras, ué? Você não tá sequestrado? Eu não sei. Cadê os caras? Eu não sei. Como que tá sequestrado? Você tá sozinho aqui? Foram essas contradições que levaram os policiais do BOPE, Batalhão de Operações Especiais, a suspeitar de falso sequestro. A farsa tinha um único objetivo: tirar dinheiro de um pai aflito que estava no interior de São Paulo. O jovem sabia que o pai, há pouco tempo, tinha realizado um negócio e tinha no banco uma grande quantia em dinheiro. O criminoso chegou a alugar um quarto de hotel em Trindade, região metropolitana de Goiânia. Aí ele assumiu que estava tentando extorquir o pai dele, né? Porque ele sabia que o pai havia recebido uma quantia, né, de dinheiro através de uma negociação de um imóvel. E ele tentava fazer uma transferência para uma conta dele desse dinheiro, os 100 mil reais, exatamente o valor que o pai havia recebido na negociação de um imóvel. O jovem que arquitetou toda a história criminosa foi preso e levado para a central de flagrantes em Goiânia.